Nossa, foi lindo. Portela passou majestosamente bem, sabe? Sendo Portela, trazendo a sua tradicionalidade para a avenida. Todo mundo cantando, eu chorei do início ao fim, me emocionei. E é isso, são 100 anos dela, é ela. Ela é tudo isso aí, ela é o samba, ela é o amor, ela é, somos nós, somos sambistas. Oferecimento TCA Produtora. Tudo para lives, gravações e aluguel de equipamentos. E T-Eventos. 12 anos de experiência em projetos nacionais e internacionais. Vem com a gente. Carnaval é no CN1.